Oi! Oi! Hoje a gente vai gravar a tag sem perguntas que ninguém pergunta. Isso. Yes! Pra quem não sabe, né? Acabei de lembrar uma coisa. Tem que me apresentar? Essa aqui é a Ana. A Ana, ela não é blogueira, nem vlogueira, mas ela escreve. Apresente. Ah, sou a Ana. Tenho 20 anos. Estou me formando com a Vicky esse ano na faculdade. A gente se conhece desde o Desde o colégio. primeiro ano. Primeiro. Não, antes. Daí, tentei ter blog, tentei ter tudo, não deu certo. Daí pensei, vou escrever fanfics. Ah, passei a minha adolescência inteira escrevendo fanfics e agora estou escrevendo, publicando um livro online, no Wattpad, tá, gente? É uma ficção adolescente. Com muita fofoca, muita intriga, muita treta. Quem quiser. Gossip Girl Skins. Gossip Vai Girl estar o link Skins. aqui pra quem gosta de ler. Então tá, Vamos começar a vamos tag? começar a tag. Certo que já pararam de ver o vídeo. Pararam de ver a horas. Tá, pergunta 1. São 100 Não sei perguntas. perguntas. Você dorme com as portas do seu armário aberto ou fechada? Tá, eu durmo com as portas É, fechadas. fechada. Óbvio. Você leva embora os shampoos e condicionadores dos hotéis? Talvez. Eu não uso os hotéis, eu uso Não, o meu. mas é, eu não uso shampoo de hotel, mas quando uma vez tinha um sabonete em forma de folha, daí eu roubei uns Tá três. bom, se é legal, eu levo. Você dorme com o seu edredom dobrado pra dentro ou pra fora? Dentro. É, o dobrado é tipo aquela parte que fica assim. Sabe quando põe Ah, pra baixo? embaixo da Eu acho que cama? é Ah, isso. não, tá, pra fora então. Ah, não. Você já roubou uma placa de rua? Não. Não. Você gosta de usar post-it? Gosto. Sim, eu uso Mas muito. não uso muito. Você corta cupons, mas depois nunca usa? Eu já cortei um cupom. Só que eu não usei. Você prefere ser atacado por um urso ou um enxame de abelhas? Urso. Um urso. O urso dá pra abraçar. Antes de morrer, tu dá um abraço Um assim. abraço Oi, fofinho. Você tem sardas? Sim. Se eu tiver, por causa do sol. Você sempre sorri para fotos? Não. É só entrar no Nunca Instagram. sorrio. Qual é essa maior neura? Morrer. Tudo. Tudo. Morrer assaltada. A minha maior neura. Barulhos. Verdade, verdade. Você já contou seus passos enquanto você andava? Já. Já. Quando Quando eu era era criança. criança. É. Você já fez xixi na floresta? Não. Eu faço no mar. Eu também. Presente. Faço até hoje. Faço sim, de Não, quem é que faço não faz mesmo, xixi no juro. mar? Tá ali. Enquanto fazer cocô na floresta? Não. Não. Cocô no mar. No mar. Você dança mesmo se não tiver música? Não. Não. Você mastiga seus canetas e lápis? Talvez. Talvez. Sim. E às vezes sem querer das outras pessoas. Tipo, eu vou pegar, eu tô tipo na boca, deu. De tem uma mordida que não é tua, entendeu? Com quantas pessoas já dormiu essa semana? Cinco. Não dormi com ninguém, né? Só com aquele fantasma, Com os né? fantasmas do meu passado. Qual é o tamanho da sua cama? É de casal a minha. É a mesma. Uma... Qual é a música da semana? You and I. Põe aí. You and I. O que você acha de homens que usam rosa? Foda-se. Foda-se. Prefiro que não use, mas foda-se. Ainda assiste desenhos animados? Óbvio. Não, ainda. Qual é o filme que você menos gosta? Olha o Bey! Bey, vem cá! Fala um filme que as pessoas gostem, mas tu não gosta. Agora não tá me vindo. Eu não gosto de Star Wars. Ah, eu também não Nem sou de muito. Star Trek. Eu não gosto de Na filme de real, eu ação. tentei ver Star Wars, não me apeguei, mas talvez Ah, eu Star veja. Trek foi vendo cinema bosta, dei filme de guerra na estrela. Ah, eu não gosto de Velozes e Furiosos. Eu Odeio gosto. Velozes e Furiosos. Mas não gostei de gravidade. Ah, gostei. Onde você enterraria um tesouro escondido se você teve algum? Não conta, Ana. Não conta pra eles. O Não que vai contar. você bebe com o jantar? Vinho tinto. Eu bebo. Tomo suroca. Suquinho. No que você mergulha no mar? No mar. Eu não Eu como nuggets. mergulho. Ketchup? Não, no molho Barbecue. barbecue que vem. Qual é a sua comida favorita? Sushi. Massa. Tem que interagir mais. Massa. Quais filmes você poderia assistir várias vezes e continuar amando? Harry Potter. O Pulp Fiction. Adoro. Tá, tem vários, mas né? Principal. Última vez que você beijou, alguém beijou você? Eu foi umas 2 semanas, eu acho. É agora. Alguma vez você já foi escoteiro? Meu sonho era ser. Eu também queria, mas nunca fui, minha mãe não deixava. Você posaria nu em uma revista? Tivesse muita grana, sim. Se fosse mais de 5 milhões, sim. 5 milhões, sonhando muito. Gente, desculpa. Você pode trocar o óleo de um carro? Não. Não. Já obteve uma multa? Não dirijo. Já, duas vezes. Alguma vez ficou sem gasolina? Não, graças. Quando eu era criança, minha mãe ficou sem gasolina e foi o maior trauma da minha vida. Foi horrível. Tipo favorito de sanduíche?
Sanduíche de salmão defumado. Primavera. Não sei descrever. Sanduíche primavera. Não sei descrever o recheio, mas é bom. Você é preguiçoso? Sim. Sim. Quando você era criança, o que você vestia para o Dia das Bruxas? Ai, várias coisas. Eu fui de bruxa, de diabo. É, isso aí, tudo que as crianças vestem. Bruxa e diabo. E vampiro, tinha uma época que era vampiro. Na época do beijo do vampiro. Só lembro de bruxa. Você tem alguma assinatura de revista? Eu tinha quando era criança. A gente assina aqui Mundo Estranho, Vogue, Casa Vogue, Elle. Sabe que tu assina Mundo Estranho? Sim, é muito bom. Fofa. Você é teimoso? Mais ou menos. Sim. Tu é um pouco. Tu é mais que eu. Tu acha? Muito. Sério? Sim. Tu não dá o braço a torcer. Sim, é muito difícil tu dar o braço a torcer. Tá. Ah, mas tu também. Não, eu sou muito mais aberta a dar o braço a torcer. Não, mas eu dou. Humilde. Quem é melhor, Faustão ou Silvio Santos? Silvio Santos! Ó, disparado. Já assistiu alguma novela? Assisto. Todas das 6, quando são eu, a última novela que eu assisti foi a novela do Félix. Você tem medo de altura? Sim. Muito. Tipo, se eu paro assim, numa sacada, numa varanda de um prédio, me dá um mal, assim. Mas eu amo montanha-russa e avião e tudo. Você canta no carro? Você canta no chuveiro? Não, mas eu escuto música, não gosto. Você dança no carro? Alguma vez usou uma arma? Todo dia. Só eu prefiro não comentar em vídeo. O velho ainda tá aqui comigo, né? Olha o coitadinho, André. Você acha que os musicais são legais? Odeio musical. Os da Broadway são, assim. De teatro, sim, é legal, mas de filme eu não gosto muito. Mas até o do Rei Leão, que é maravilhoso, eu e minha mãe e o Hétero, a gente já tava tipo assim, ó. Cansa um pouco, né? É. Natal é estressante? Não. Não. Legal. A gente ganha presentinho. Nunca comeu pierogi? Nem sei o que é. Não sei, gente. Tipo favorito de torta. Com doce de leite. De frango. Torta de frango. Eu gosto de salgado. Eu esperando tu falar batata de chocolate. Torta de frango. O que você queria ser quando era criança? Eu estilista. Queria ser cirurgiã. Queria ser estilista. Você acredita em fantasmas? Olha ali atrasou. Você já teve um sentimento de déjà vu, óbvio? Eu não sei se eu já tive. Acho que nunca tive. Sim, dá toda hora, tu também já teve. Usa chinelos? Pergunta. Claro que sim. O que você usa para a cama? O que você usa para a cama? Acho que é tipo pijama. Pijama? Não, camiseta velha. Eu uso moletom velho. Primeiro show. Sandy Junior. Rolling Stones. Nike ou Adidas? Pra tênis eu gosto da Nike, pra roupa eu gosto da Adidas. Já ouviu falar do grupo de três? Só pra contrariar. Exaltação. Tré. Très bien. Très bien. Talvez. Nunca vi. Eu já ouvi essa palavra, mas... Pois é. Já teve aulas de dança? Já. Existe uma profissão que você imagine fazer no seu futuro? Tem que ser absurda ou pode ser real, Patrícia? É o que tu imagina. Tá, eu quero escrever. Não quero falar. Sabe a língua. Você consegue enrolar sua língua? Não, mas não é, acho que esse enrolar. É o enrolar aquele assim, ó. Que fica um. Você consegue fazer isso? Já ganhou um concurso de soletração? Não. Não tentei. Mas eu adoro soletrar. Tipo, o que você tá fazendo? A-Q-U-I. Você já chorou porque você estava feliz? Óbvio. Eu choro muito de rir. Uma vez eu chorei que eu achei que eu tinha perdido meu iPod. Não, chorar de rir não conta. Uma vez eu achei que eu tinha perdido meu iPod e eu tinha brigado com a minha mãe, ainda não queria perguntar pra ela onde tava. Eu fiquei, tipo, 2 dias sofrendo, eu abri a bolsa dela e tava ali dentro. Começou a sair muita lágrima, ai, assim. Você utiliza incenso regularmente? Não. Sim. Já se apaixonou? Ela nem responde, né? Eu tô pensando. Parece... Acho que já. Não vou contar quem, mas quem? Já. Corta aí. Mas quando isso? Que idade? Ai, tinha uns 10, 11 anos. Ai, tá. Mas já era paixão. Quem você gostaria de ver em um show? Kanye. AC/DC. Qual foi o último show que você viu? Lady Gaga. Ah, eu vi um cover do Queen. que tá dando o block? Assim, ó. A gente teve que trocar de celular que tava filmando. Se der alguma modificação aí, mas acho que não vai dar. Exato. Você sabe nadar bem? Sim. Eu já tirei 4º lugar numa competição de natação. Só que só 4 pessoas estavam competindo. Foi meio triste. Você consegue prender a respiração sem segurar seu nariz? Óbvio.
Você é paciente? Não! DJ ou banda em um casamento? DJ? Já ganhou um concurso? Concurso, não premiação. Já ganhei. Já. Ganhei agora no, na Páscoa. Já fez alguma cirurgia plástica? Não. Você já viajou pra fora do seu país? Que lugares pretende conhecer? O mundo inteiro. Japão. Queria muito conhecer Japão. Qual é o teu país dos sonhos? Japão, Tailândia. Tipo, um lugar. Romênia. É porque tem o castelo do Drácula, dá licença. Qual era a sua matéria preferida no ensino médio? Artes. Literatura. Tu gostava? Gostava. Eu tinha vergonha de falar. Sério? Você sente falta de alguma coisa da sua infância? Ai, sinto. Muitas coisas. Por causa da minha avó. Você inventa, três pontinhos, histórias. Eu invento mentiras. Mentiras, eu amo mentir. Tá, acabou, gente. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desta tag super longa. Espero que não tenha ficado chato. Não, ela vai fazer uma montagem dinâmica, não vai ficar chato. É, vai ficar muito legal. Se vocês curtiram o vídeo, não se esqueçam de curtir aqui e se inscrever no meu canal. Não se esqueçam de conferir a história muito louca da Ana aqui embaixo, no link que eu vou postar. E nossas redes sociais de Instagram e Facebook, fanpages, também tá aqui, ó. Então é isso, comentem se vocês gostaram, comentem se vocês têm alguma opinião diferente da nossa. E é isso aí, ó. Tchau! Tchau!